as três coisas mais difíceis de falar. Eu estou errado. Eu preciso de ajuda. Casa suja, chão sujo. Casa suja, chão sujo. Casa suja, chão sujo. Eu tô na flor da idade. Melhor se arrepender do que susto fechar. Coronavírus? Não passe pra ninguém não. Eu que quero falar com você, Boca de 09. O coronavírus? Nossa, eu vou te pedir uma coisa só. Se saia! Se saia do Brasil, se saia! É, tem como a senhora se sair, por favor? Não, porque você tá atrapalhando muita vida das pessoas. Você já fez pessoa perder emprego. Tá me atrapalhando que eu quero ir na padaria pra comprar meu pão, pra fazer meu pão com pão. Tem como você se sair? Porque se você se sair, eu posso sair. É isso, Brasil. Já gravei o que eu tinha que gravar, agora eu tô bonita aqui. Eu vou ficar aqui bonita. Aqui eu vou falar rápido que eu tô sem tempo e paciência. Quem quer trabalhar e pegar o vírus, vai. Quem quer ficar em casa e perder o emprego, fica. Aí, quem ficou em casa e perdeu o emprego, depois sai e pega o emprego de quem foi trabalhar e morreu. Tá tudo certo? Pronto, fechou, né? Mas se você não acreditar em você mesmo, nunca vai ter uma vida. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied, I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. So call me a pessimist, but I don't believe in it. Finding a true love is bullshit. 'Cause I felt sad love.